Fala galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez, mais um gameplay aqui de Black Ops 2 no canal. Não esquece de se curtir, deixa o likezão e se inscreve no canal que tem vídeo novo todos os dias, beleza? Semana passada não teve esse jogo no canal, mas essa semana estamos aqui para trazer. Vamos criar aqui uma classe de balista, cara. Eu tô a fim de jogar de balista pra gente fazer gameplayzinho de sniper aí, beleza? Faz muito tempo que eu não jogo de sniper nesse jogo, enfim, não trouxemos nenhuma gameplay de balista. E deu tela preta agora. Foi isso que, por isso que não teve gameplay na semana passada, mas vamos torcer que funcione direitinho. Enfim, vamos procurar uma partida aqui, tem deathmatch, rapidão e já voltamos com a gameplay. Bom, vamos nessa então, iniciando uma partida aqui do multiplayer. Estamos em raid, eu já vou avançar aqui no meio, porque é regra, né? Você tá de sniper, tá em raid, avança aqui no meio e tenta pegar a primeira kill aqui, ó. Aí, pegamos a primeira kill, show de bola. Dá uma recuada aqui agora, eu vou voltar pro meio lá. Opa, deixa eu ver. Ah, errei. Eu acho que o cara tá de sniper também. Aparecer aqui pode dar merda. Bom, vou tentar avançar, não vou ficar extremamente recuado, não. Só deixa eu pegar o feeling do jogo mais uma vez. Que faz, pô, umas 2 semanas. Uma semana na real, porque eu joguei na outra semana, tentei gravar, mas não deu muito bom. Bom, eu vou avançar pra cá. Se bem que o teammate nasceu aqui. Onde é que tá o spawn inimigo? Deve estar aqui pra frente, aqui na direita. Acredito que tem uns caras ali. Parceiro! Bom, agora o time todo tá aqui, tá ligado? Teammate acabou de morrer, tem cara ali na parte de baixo ali. Deixa eu tentar pegar kill nele. O teammate tá ali, já deve ter pego. Então vou avançar aqui. Tem cara aqui? Tem. Boa, boa, teammate. O cara lá. Pegamos a kill. Recuar um pouquinho aqui. Vou vir pra cá agora. Se bem que não tem nenhum teammate aqui, pode ter cara avançado aqui. Aí seria um pro. Ah, tela preta não. Tela preta não, jogo. Ah lá, eu morri, mano. Brincadeira, velho. Ameaça neutralizada. Tava até que avançando ali, dá pra pegar umas kills dali, mas enfim. Bora lá, vou subir aqui pra ver se eu encontro alguma vítima. Temos uma ali, tranquilo, pegamos a kill. A balista é uma das snipers mais amadas da franquia, né? Do COD no geral. E é muito bom de sniper aqui no Black Ops 2. Um problema. É, obrigado por voltar. É que aqui não tem como mudar a sensibilidade mirado, ó. Então ela é bem lenta por padrão. Enquanto aqui, se você deixar a sensibilidade alta, obviamente vai ser bem mais rápido. Então a mira de ADS é muito mais lenta do que a mira do hipfire, digamos. Puta ali. Aprendi esse spotzinho aqui no Cold War pra pegar camuflagem. Pra pegar camuflagem. Vamos avançando. Vê se não tem ninguém pra cá. Eu acho que tem, cara. Acho que tem cara aqui dentro. Salve, parceiro. Salve, Forkin. É assim que chama você? Não sei, mas tem cara aqui na frente. Deixa eu ver se. Opa! Parceiro! Quem é mais doido? O cara ali. Boa, pegamos. Eu achei que ia dar hitmarker nele. Eu vou mandar isso aqui agora. Que é o Vant Caçador. Ele vai seguir alguém aí, possivelmente pegar aqui pra nós. Eu vi o cara aqui. Ah, veio simplesmente nesse cara. Eu ia tentar pegar aqui ele na arma mesmo, mas o Killstreak fez o favor pra nós. Cara, que. Errei. Eu tô ruinzinho no Hitmar, no Quickscope. Deixa eu carregar aqui rapidão, galera. Eu já vou mandar esse meu RCXD. Vamos ver se dá sorte, cara. Porque a gente ficar parado ali vai ser easy kill, vai ser presa fácil aí pros caras. Mas enfim, eu vou tentar avançar aqui. Eu vi ali, mas eu vou vir nesse cara. Ele tá de Flak Jacket. Flak Jacket desse jogo protege contra alguns killstreaks. E esse é um deles. Acho justo, eu acho justo. Mas é triste pra quem pega o killstreak, né? Acaba não matando ninguém. Bora, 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 bora. Puxar o flanco aqui. Será que os caras vão estar pra cá ainda? Vamos, ó. Errei como? Obrigado. Boa, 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 galera. Aqui teremos. Nossa, mano, o cara. Ó. Começou a atirar antes, velho. Pré-fire maroto. Será que eles estão de UAV? Se bem que eu acho que eu tô de Ghost, né? Mas eu não tenho certeza em quem vai aparecer ali. Aparentemente não. Opa, mas aqui vai, aqui vai. Aqui. Opa, mais um. Ô, louco. Quase pegamos aqui, ó, tranquilo. Por que eu tinha nascido ali, já que o spawn inimigo tá ali também? Eu não faço a mínima ideia. Aqui ninguém? Aqui é o lugar clássico, mano, da troca de snipada ali no centro da raid. Ali. Salve, parceiro. Headshotzão. Monstro.
Pra quem não... Ah, maravilha, tá de 12, né? Pra quem não tá acompanhando tanto o canal assim, velho, dá uma olhada lá nos vídeos de Cold War que a gente tá fazendo. Tô fazendo vários vídeos jogando de sniper, cara. No começo eu não curtia nem um pouco jogar de sniper naquele jogo. Mas depois de um tempo, agora eu tô curtindo muito jogar de sniper. Basicamente, só tô jogando de sniper. Boa, parceiro. Ou seja, pra quem curte sniper, era um cara aquilo. Pra quem curte sniper, vai curtir lá os vídeos ali. Deixa eu mandar essa C4 aqui, dar uma recuada. Porque vai ter cara ali. Ó, o cara tá aqui. Meu parceiro. Ó lá. Mais um. Não. Sai. Pô, eu achei que eu ia pegar um colateral ali, velho. Vou avançar aqui pelo outro lado agora. Vamos vir por aqui. Bora, bora, bora. Olha quanta gente ali. Meu Deus, tinha um cara nas costas, velho. De 12. Eu não acredito nisso. Manda aí a visão aqui. Vai ter cara avançando. Isso aqui é um spot muito sacana, velho. Como é que não pegou nesse cara, né? Impressionante, impressionante. Bora. Aqui tem mais um, hein? Ah, ele foi pro outro lado lá. Eu vou arriscar. Vamos jogar aqui, senão eu vou acabar ficando com esse estrela. Olha quanta gente. Já pensou chegar ali e pegar um triple kill, velho? Seria lindo de ver. A pena é que... Ué, não explodiu o cara junto? Não sei. Explodiu o cara ali, mas não deu dano no cara. Não sei porquê. Acho que se o cara explodir, não dá dano em você. Ui, esse foi bonito, hein? O cara deve estar xingando horrores. Hitmarkerzão. Ah, não acredito. Hitmarker me dá o direito de usar a secundária. Agora eu vou sair fora. Refazer o posicionamento aqui. Não sei se tem alguém correndo atrás de mim. Eu perdi o cara de vista, mas tem mais um aqui. Finalizamos 24/5, velho. Até que pra um cara que tá um tempão sem jogar de sniper nesse jogo, eu jogava até direitinho. É isso aí. Vamos iniciando mais uma aqui, mais uma vez em raid. Caiu na votação lá. E a galera votou, né? Raid é raid, parceiro. Vamos lá. Tradição. Ninguém? Opa, como ninguém? Um colátero ainda, obrigado. Mais um lá. Errei o tiro. Vocês pegaram o cara? Licença, galera. Deixa eu tentar varar ali alguém, ninguém. Ixi, tem cara aqui. E tá meu time todo de sniper. Como é que não pegou no cara? Tá de brincadeira. Ah, deixa eu tentar pegar ele. Eu acertei, mas ele tá de flak jacket. E o cara avançou lá pelo outro lado. Foi esperto. Nós tava tudo camperandinho ali. Sai fora, não vai dar bom. Vamos ter que refazer o posicionamento. Tentar refazer a gameplay por aqui. Pegaram o puto, mas tem mais um. Deixa eu tentar chegar pra ajudar o teammate. Cadê você, cara? Puto, vai matar o teammate na faca. Matou, mas... Pegamos a vingança aí, parceiro. Ficou impune, não. Eu não sei onde é que tá o spawn do time inimigo, porque o teammate tá aqui na frente. Mas aparentemente os caras estão aqui mesmo, é. Realmente estão aqui. Ele acabou de morrer, o teammate. Vou vir pra cá. Tentar fazer gameplay. Tá aqui ainda? Não. Ele saiu fora daqui. Não acho que ninguém tenha matado ele, não. Vou ficar ligeiro agora, porque aqui é o spawn do time inimigo, né, velho? Os caras vão estar por aqui, ó. Já me encontraram. Agora o cara pode flanquear ou vir por aqui. O cara sabendo que você tá ali, eu tenho uma certa desvantagem. Aparece aí, querido. Você tá de brincadeira. Você demora tanto tempo só pra me atrapalhar, né? Tá, vamos vindo. 4 balas, vamos dar um reload aqui, tranquilo. Puta que... Nossa, errei o quick. Meus caras estão bastante defensivos lá do outro lado lá. Eu acho que eu vou tentar jogar um pouco mais defensivo, então. Não aqui desse lado, né? Vamos tentar buscar o avanço, tentar fazer gameplay aqui mais pra frente, mas... Tentar jogar mais estrategicamente, digamos. Bom, o time tá perdendo nessa. Bora indo. Não acredito, mano. Olha isso, os caras estão num nível, outro nível. Eles não estão só defensivos, eles estão defensivos num nível extremo. Estão numa liga de campeonato, velho. Que não é possível. Olha o puta. Nossa, tinha cara nas costas também. O spawn tá louco assim? O que que tá acontecendo? Como é que eu errei isso? Eu não sei como é que eu errei aqui. Tela preta não, por favor. Ninguém me mata. Tamo safe. Tem cara ali na frente ali, teammates. Deixa eu tentar avançar por aqui. Ver se eu encontro alguém.
Pegaram cesta básica, faz parte. Parceiro, para quieto, mano. Para quieto. Mais um, sai. Sai fora, sai fora. Atrás da parede já, mano. Já tava safe. O cara tá ligeiro, o cara tá pilantra, mano. O cara ali, pegamos aqui, ó. Tinha um aqui naquela hora, né? Vamos avançar então. Esse R6D aí com certeza vai vir em mim. Vi aqui no otário, sair fora daqui agora pra não ficar no minimapa da galera. Aqui mais um. Oxe, não atirou? Não, acho que atirou, mas não fez som. Olha lá, não atirou não. Eu apertei pra atirar, não atirou não. Não sei que bruxaria foi essa que o cara usou, mas não atirou. Enfim, teria dado na mesma, porque o cara não tava na mira, né? Vamos ver. Tô ali. Não vai dar, não vai dar. Ele já tá mirado, mano. Já tá mirado, não vai dar bom. Cara, tá todo mundo ali. Deixa eu tentar recuar aqui. Tem um cara aqui na parte superior, não tem? Tem. Mais alguém pra cá? Hit marker. Que me dá o direito de usar a secundária. Ixi, eu acho que eu tô no spawn da galera, velho. Vou vir pra cá, então. Vamos. Fica ligeiro agora. Ah, se bem que o time tá nascendo por aqui. Pô, toda a minha estratégia, a minha ideia de flanquear aqui a galera não vai dar certo, então. Puto ali. Salve, salve, parceiro. Mais um ali, ó. Boa. Bora buscar o avanço. Ah, tem mate. Não, tem mais um. Volta. Se o cara já tá mirado ali, eu não tenho muita vantagem, não, contra ele na treta. Vou voltar aqui pra dar um reload. Vou mandar esse UAV também, reposicionar. Porque os caras estão na vantagem nessa partida aqui. Ah, por que que você correu tanto? Teammate. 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 Me ajuda aí. Não pegou ninguém. Tem um cara aqui. Nossa, não. Volta. Matou? Boa, boa. Porque eu não consegui acompanhar ele ali no, na sensibilidade. Ah, o cara tava de... Ah, não, velho. Tela preta. Eu vi um cara na direita. Não, na real, meu PlayStation 3 desligou, velho. Tá, vamos nessa. Encontrei mais uma partida aqui, então. PS3 desligou do nada. Mas eu despluguei ali da tomada. Aparentemente a tomada tava com... sei lá, mal contato, mal encaixada, não sei. Mas enfim, é estranho. Vamos avançando pra cá, os caras estão de UAV, tem cara aqui também. Pega aqui nele e volta. Três partidinhas na raid hoje, né, velho? Como é que não pegou no cara? Não, sai fora, o cara tá ali parado, já mirado. Não vou ter muita chance. Bom que tem uns teammate aqui. Então os caras dão um cover enquanto eu tô recarregando. Agora eu vou tentar avançar. Não. Eu peguei ainda. Peguei algum aqui, nem algum... Ô, tá. Onde é que você veio? Meu Deus, o cara tava ali no quiosque ali, mano. O cara tava no quiosque, meu amigo. Bora. Preciso avançar. Já que o spawn do time inimigo aparentemente tá pro outro lado. Tem um cara ali, ó. Safado, mano. O que você tá fazendo aí? Liberei mais um attachment. Já que os meus attachments não são os melhores attachments não pra me usar, então... Já liberei mais um aí. Que aparentemente vai ser bom, né? De recarregar mais rápido, se eu não me engano. Tela preta. Ainda bem que eu tava num lugar um tanto quanto escondido. Boa, pegamos a kill ali. Tranquilo. Aqui é o spawn do time inimigo, cara. Eu não... Ah, não vem em mim, não. Eu tô sem flak jacket. Essa merda vai me matar. Esse van de caçador aí. Não. Ah, sensibilidade baixa. Não baixa, né? Mirada é mais baixa. Merda, faz parte. O time inimigo tá jogando bem. Deixa eu tentar pegar aqui o varado ali. Sempre tem alguém ali, né? Então não custa nada tentar. Não tem ninguém pra cá. Fica ligeiro ali. Não tem pra cá também. Ali, pegamos aqui, ó. Tem medo, já tinha amaciado a carne. Cheguei só pra fazer o abate final. Só pra dar aquele último hit e falar que fiz alguma coisa. Opa! Esse Balsimber aí, rapaz. Você tá querendo caçar Balsimber aí? Eu tô no spawn dos caras, né? Tá, vamos buscar o avanço aqui então. Se não tiver mais Balsimber, tamo safe. Meu Deus, tela preta, eu vi o cara na minha frente. Tamo vivo. O cara não quis me matar, o cara não quis, porque deu tela preta, eu fiquei apertando o X igual um maluco, mano. Eu vi aquele cara, ele me deixou passar, mano. Certeza que ele me deixou passar. Você tá maluco, obrigado, querido.
É pra deixar a gameplay mais bonita, né? Obrigado por isso. Ah, eu ia matar esse cara aí. Finalizando então a gameplay aqui, galera. Espero que vocês tenham curtido o gameplayzinho aí com a queridíssima Barrett, não. A Barrett não liberamos ainda. A queridíssima balista. Então, enfim, deixa o likezão, se inscreve até o próximo vídeo. Até mais. Fui!